Conheçam a Gulfog. É o maior carnívoro de Aurélia. E essa criatura anfíbia escapou por pouco. Nervosamente, o Mudpod procura sua toca. A Gulfog volta para o seu clã. É recebida pelo macho dominante. Seus chifres em forma de adagas são sinais de supremacia. Os biólogos nos trouxeram uma visão da vida em Aurélia com 5 bilhões de anos. Meio bilhão de anos mais antiga do que a Terra. A vida extraterrestre poderia realmente ser assim? A Gulfog tem 4 metros e meio de altura e pesa tanto quanto um búfalo. Não há dúvida de que os extraterrestres não se parecem com nada que tenhamos visto anteriormente. Mas como eles sentem o seu ambiente? Como se movem? São baseados em carbono como a vida na Terra? Com base em nossa compreensão da vida na Terra, os cientistas estão agora começando a explorar essas questões. É possível compreender que qualquer forma de vida que se mova tenha todos os sentidos perto da frente do animal. Os olhos, as orelhas, os sensores de cheiro, os sensores de gosto são na parte da frente, porque é o que encontra o ambiente primeiro. Também faz sentido que o cérebro e a seção de computação estejam bem perto dos sensores. Este pescoço longo permite que ele sustente a maior parte do corpo parada. Enquanto movimenta uma parte para poder usar ambos os olhos para focalizar a presa e, ao mesmo tempo, manter o resto muito quieto para que possa surpreender coisas para a caça. Por outro lado, o intestino é sempre grande e vale a pena mantê-lo em um lugar bem estável, perto das pernas. E as pernas de um animal que se move rapidamente precisam ser longas e relativamente leves. Então, a Gulfog segue as regras de design básico de um animal. Gulfogs foram projetados pelos biólogos como caçadores. Eles sentem o solo em busca da presa. Eles demonstram algumas adaptações interessantes. Em particular, o que parece é que a frente do crânio tem essas estruturas longas, parecidas com dentes. Mas, na verdade, ele empurra isso no chão e eles são extraordinariamente sensíveis às vibrações de sua presa. As presas, naturalmente, são mudpods. Os mudpods estão seguros por enquanto. Estão muito distantes para serem detectados. Mas as Gulfogs viajam enormes distâncias para encontrá-los. Precisam de todos os seus sentidos para sobreviver. E o mais importante é a visão. O que acontece quando você visita um planeta como Aurélia? Haverá alguém olhando para você? Eles estarão usando os olhos? Muitos animais desenvolvem olhos, mas por que todos desenvolveram olhos? Bem, talvez uma das forças motrizes tenha sido a autoproteção contra predadores, mas também para encontrar presas. Olhos na Terra se desenvolveram pelo menos 7 vezes, e se isso não aconteceu em Aurélia, francamente, eu ficarei muito surpreso. Incrivelmente, a vida extraterrestre poderia compartilhar as mesmas soluções para os mesmos problemas que a vida enfrenta na Terra. Isso se chama convergência e está mudando o modo dos biólogos pensarem sobre como a evolução poderia ocorrer em outros planetas. Quantos modos há para se mover? Quantos modos para nadar?
Na verdade, muito pouco. Caminhar pelo solo ou nadar em um oceano. Há muitas restrições sobre o que você pode realmente fazer. É por isso que os organismos neste planeta voltam repetidamente para a mesma solução. Se for verdade na Terra, deve ser verdade em todo lugar. A evolução dirigirá toda a vida em Aurélia. E onde quer que haja vida, haverá criaturas que possam alterar a paisagem e mudá-la permanentemente. Onde quer que haja uma biosfera, em qualquer lugar da galáxia, então deve haver uma ecologia. Em Aurélia, o que temos é uma espécie-chave, a espécie central. Eles são chamados Mud Pods. Revolvendo incansavelmente a Terra e derrubando os Stinger Fans, eles são os grandes arquitetos de Aurélia. Suas represas desaceleraram os rios enormes. Eles criaram uma grande rede de lagoas que agora são um rico refúgio para a vida alienígena. Com seis pernas e uma forte cabeça como uma escavadeira, os Mud Pods foram projetados para cavar represas. O Mud Pod empurra a lama para melhorar seu meio ambiente. E empurrar requer muita tração. Se você tiver seis pernas, poderá empurrar ou puxar ao mesmo tempo em que mantém quatro pernas no chão. Então, um animal com seis pernas será melhor para empurrar do que com quatro pernas. Suas represas criam novas terras para as invasivas florestas, que por sua vez fornecem uma contínua colheita de fãs para os Mud Pods se alimentarem. O Mud Pod corta os Stinger Fans com esta garra, serrilhada como um serrote. Mas esta unha adaptada cresce continuamente como os dentes incisivos dos castores, que crescem continuamente para que eles possam roer o tronco das árvores e continuar fazendo isso por muito tempo. Os gemidos fantasmagóricos dos fãs moribundos enchem o ar. Mas a vida em Aurélia encara um perigo oculto, um perigo que pode destruir tudo.